Ah, esse minigame aqui é mó da Ai. hora, velho. Eu já joguei nesse jogo. Agora Deve ter tem umas que esperar. corridas de cavalo, né, velho? Ai, que louco, velho. O que é que tem que fazer? Você quer A gente tem que hitbox? ficar dentro do carrinho, daqui a gente conseguir perto. Ah, é que você vai dando das cadeiras. Ô, mano, é mó louco isso aqui, na moral. É aquele minigame que eu dei sugestão. Agora tem 3, 4, 5, não, 4. Tem 7 players, vamos ver quantos carrinhos deu. São 4, seis 3 carrinhos, ficou quatro. sem, se fuder. Olha lá no canto, cara, perdeu. Tá, e se desse pra hitar o carrinho? Agora é só um. Acho que agora é só um, viu? Não, são Não, três. 3. Vai, kill. Stop. Se fudeu. Agora é Só só dá um. pra Vai, hitar vai. o Um, carrinho, olha lá, é velho. só Daí um. tipo, você perde o Ganhei. negócio. Daí você derruba o cara e põe o carrinho no chão. Quem será que Uhum. vai ganhar? Eu aposto no marronzinho. Eu também. E Não, perdeu. eu não aposto no Marronzinho mais. Me decepcionou, Não, cara. não aposto, mas não. Tava só de brincadeira, seu bobinho. Bobaquinha. Ué, o que é Esse mais aqui você tem que falável correr, eu do tô mundo? ligado. Ah, tô ligado, tô ligado, tô ligado. O que é Escreve mais falável Minecraft, ninguém, porra? Minecraft, Minecraft, Minecraft. Já te respondi um Eita, milhão de começou, vezes. começou. Vou ficar parado aqui, velho. Ah, fica parado aí pra ver como é que tá isso assim. Eu fico numa ponta dos 4 blocos que eu não morro. Eita, Bahia. Eita, tá tudo virando. Tá tudo virando, né? Tá, velho. Ai, tá tudo vermelho! Ai, ai! Tá tudo vermelho, né? Eita, Bahia! Ah, Ai, caiu na lava. bate! Eu tô morrendo pra trás e caí. Calma. Caralho, os barulhos Parece ficaram um muito boa, chato. parece um bom. Tá travando Acabou, uma tô... bosta. Ai, eu tiro um pouco. Tô no push talk, né? Daí quando eu ficou parando de apertar, dá nisso. Mas é que é o que? Eu não lembro. Tem que estar com a explosão ativa. Porque vai perna russa. Vai vir Não, velho. as Eita, pula Bahia. fogueira aí, ó. Essa aí, velho. Ai, corre! Olha o correndo, velho. O que vai morrer? O que eu tô travado, velho. Não, velho, eu quero morrer. Eu sou Tô jovem. travado. Não, Caralho. minha. Eu sou Tô jovem. teleportando. Tô teleportando. É, tô teleportando. Eu jogo muito, filho. Só posso tô X-Men. travando. Tá, não. Eu tô no push tá, eu vou até andando pra você, ó. Ó, vixe Maria. Tô Agora teleportando. vai ficar câncer. Eita, porra! Morreu com câncer, moleque. Câncer mata muito gente, mano. Dá não, velho. Matou. Ganhou. Eita, Bahia. Morreu. Viver. Ah, isso aí é fácil. Aí volta de uma vez, tá ligado? Isso aqui é difícil pra caralho. Eu morri, velho. Eu não sabia que era esse. Ih, morreu. Ó, vamos terminar essa aí, né, velho? Aí, tá tem um mod na partida. Ai, o caralho. É mesmo, mano. Você poderia colocar uma tag, tipo, dos carinha top lá dos minigames no rank, os três primeiros ter a tag MVP, né? Aí você vê. Ah, não. Coloca a tag de MVP neles. Para com a porra do push to talk que eu vou parar de responder. User in your channel was kicked from the server. Cagou. Ah, caí, velho. Vai subir. Aí tá entrando no PS, tá parado. Alguém quer vir jogar comigo Minecraft e zoando Mania? Não. Então o que é que fazer? Filha da puta, tô falando normal, meu jogo caiu. Para de. Não, toca o push total.
tava, velho. Eu tava pernado, mano. Não tava, não. Tava pernado. Meu jogo caiu, porra. Não caiu, não. Tá aqui, eu tô vendo. Eu caí, velho. Isso aqui é print, ó. Conexão. Conectando o seu jogo. Conexão lost. Conexão lost, é. Tá pernando ainda? Não. Tá, tipo, os carinha lá de todos os minigames lá que é top, poderia ter uma tag MVP, né? Não, cara, vai ficar da hora, velho. Né, mano, eu dou tipo 1 milhão de ideias, esses porra não aceita nenhuma, vai se fuder. Cara, mas essa não tem condições, velho. Por quê? Porque o cara vai comprar VIP, e se ele não quiser comprar o VIP, ele não vai ganhar uma tag da gente. Ué, é uma tag só pra entrar no rank, velho. Tipo, uma recompensa. Tu entrou no rank, tu ganha um negocinho. Não. Ah, isso aqui é display. Ah, é mó da hora, velho. Só porque você ia ter uma tag, não ia ter, né? Otário, vacilão. Cara, como aqui que você tem que coletar as bonequinhas, né? Tem que atirar, só pra não ser atirar. Deixa eu tentar entrar de novo. Conectando seu servidor. Power Shop. Look behind. The power. Power. Connection lost. O servidor tá off também, velho. Igual. User joined your channel. Congrats, Juan. Alguém só. Algum dos dois tá daqui, por favor? Pera aí. User mais left um your channel. Caralho. User left your channel. Melhor que aliciamento do exército do Brasil. Né, velho? Galera, além dos minigames dele, vocês sabem o que é que foi. Na moral, o negocinho da tag é mó daorinha, velho. Eita, Brasil. User joined your channel. Não, caí com o cavalo, mano. Caí de novo na pedra. Mano, maldito cavalo. Oitavo, maldito agressivo. Qual que é isso, tá? Né? User joined your channel. Nossa, eu tô trabalhando pra parar de vir, eu tô lá. User joined your channel. Fênix polêmico. User joined your channel. O polêmico.